aquele spray ali para aliviar a dor. Mas já preocupa aí pro Grêmio Marquinhos. Perdendo pro Independiente, o Grêmio, que foi o vencedor daquele jogo contra o Botafogo por 3 a 0. O Grêmio. Michael Suel. É o Fernando bem no corte. Ele chega ali na raça e faz o corte. Ele já demonstrou interesse, né, em permanecer no Botafogo. Bola chega no Douglas. A chegada agora com o Lucas Hen, cortou para dentro, bateu prensado com o Fernando. Rebote do Marcelo Matos. Miro, ele tomou a bola do Marlos, agora devolveu, recebeu. Olha aí, Casimiro tá cheio de vontade, hein? Ele atrapalhou o Dagoberto e o Grêmio se aproveita. Lançamento para o Júnior Viçosa. Casimiro passou, não achou a bola. Sai o Grêmio, Fernando, Douglas. Já são 80 gols marcados no Brasileirão com este do América Mineiro. Foram 78 nos primeiros 30 jogos, média de 2 gols do Tita, Tarcísio e Caio. E Renato, né? O Renato Gaúcho marcando para o Grêmio. De Leon contra, fez o gol dos manhã, recebe o Flamengo na Arena da Baixada. Vem trazendo a bola a equipe do Grêmio. Tentativa do Grêmio, a bola com o Mário Fernandes. Boa devolução, tá aí o Mário Fernandes, colocou por cima a cabeçada. Grêmio chega lá com Júnior Viçosa, camisa... Douglas, capitão do Grêmio durante muito tempo. Fernando, aí com o Mário Fernandes. Fernando, já passando pela marcação lá pelo lado direito, caiu no gramado, o juiz da partida marcou, assinalou lá a assistente Lilian Fernandes. Bruno, tô reclamando aí o jogador da equipe do Bahia. Vem chegando lá Fábio Hockenbach, sempre com ele, o Douglas, para fazer a cobrança. Você vê a falta do primeiro tempo, Flamengo. Flamengo e Corinthians, como eu dizia, permanece com o placar de 0 a 0 lá no Engenhão, no Rio de Janeiro. Então, Bahia peca é nisso, perde muito fácil a bola porque não joga em conjunto com seus atacantes. Vai. Brito está sentindo o escudeiro, hein? Preocupa agora aqui o banco do Grêmio. Vai receber atendimento em seguidinha ali. Está mancando o argentino, camisa 24 do Grêmio. Fernando. Fugindo ali da marcação do Fael. De habilidade para cima lá do Mário Fernandes. Mais atrás aí, Camacho experimentou de longe. Carimbou o jogador Fernando. Mário Fernandes. O Camacho chegou antes. Mas o Grêmio já tem à frente. Subiu lá o Tite para fazer o corte. Fernando pegou a sobra outra vez. Aí o Fernando. Douglas. Souza. Abrigando ali com o Fernando. Que belo volante o garoto Fernando. Depois perde o controle. É um garoto e há um problema que ele tem que administrar. Ele adianta muito a bola, hein, Batista? É, ele tem essa impetuosidade de ir à frente. Mas agora é uma virtude desse jogador, né? Porque chega a ser mais virtude do que o... Trabalha por dentro com o Fernando. Tem espaço até para mandar para o gol. Ele chutou no cantinho. Rafael outra vez fez a defesa. Pareceu até que pediu desculpas ali, mas o Jonas não gostou muito, né? É, ele pediu desculpas e o Cauê também. Jefferson, com a bola no chão. Principal característica desse time do São José. Bola do Fernando no passe que vai encontrar o Borges aqui dentro da área. 2 a 1. Confirmando a sua classificação, o time do Inter também se reabilitando no Campeonato Gaúcho. Douglas, preferencialmente com a canhota. Fernando, outra vez ele descola o passe lá para o alto da pressa do São José, para pegar o Grêmio fora do lugar. Maurício estava voltando, Fernando já estava recompondo o sistema defensivo. Aí o Maurício na sobra. Vai ser pressionado Fernando, ele divide e ganha. 17 anos o garoto. Vai, Douglas, vai! Olha aí, o Silas vai ter dificuldade com uma providência de cunho tático. Adiantou a sua marcação, passou a marcar com força a saída de bola do São José. Não é por outro motivo. Jonas, brigou, perdeu. Joilson ganhou. Fernando na passagem pela direita. Voltando para o Grêmio. Fernando. Joilson. Ainda Joilson. O árbitro não viu a falta da Cruz.
Jonas. Precisa de um pouco mais de tranquilidade no arremate final. Não pode perder tantas chances de gol em um jogo complicado como este. Vem o Léo Dias. Fernando. O torcedor do Grêmio tenta empurrar o time. Mais uma vez a bola com o Ferdinando. Fernando. Rodou abrindo pelo lado direito. Havendo. Vem a movimentação pela esquerda. O lançamento com o tornozelo e foi levantando o jogador que estava na frente dele. Aí Fernando. Passou o Joilson. Estava lá dentro salvando, era o William Paulista. Fernando. Pela esquerda, Lúcio. Tentou a jogada. Insistiu Adilson, foi desarmado na bola, limpou, saiu o Fernando.